No Dia dos Namorados, o Cupido está à solta na TV Record e quer presentear você e seu amor com um jantar romântico. Para participar é fácil. Acompanhe o programa Tudo a Ver Interior e anote quantas vezes o Cupido aparece na tela. Depois é só ligar no 14-9776-2345, opção Tudo a Ver Interior, concurso cultural. Dizer o dia que assistiu o programa e o número de vezes que o Cupido apareceu. E justificar por que você e o seu amor merecem ganhar esse jantar. Se a sua resposta estiver correta e a frase for a mais criativa, a Record banca esse jantar. Então liga 14-9776-2345. Participe, quanto mais você ligar, mais chances tem de ganhar.